Imperador, a grife do sabor. Há 81 anos servindo a família carioca com todo o amor e carinho, zelando pelas suas conquistas e vitórias, pelos seus momentos felizes. Somente o Lidador, com 81 anos de tradição, bom gosto e qualidade, trabalhando por você, zelando pelas suas vitórias. Já de volta, amigos, web espectadores do nosso programa Leda Prado de Democracia. E hoje, com muita democracia, faço esse programa muito especial para todos os membros da Academia Brasileira de Letras e principalmente em homenagem ao presidente Marcos Vinícius de Lá, um grande intelectual, um grande presidente da Academia Brasileira de Letras. E isso nós não podemos jamais deixar de comentar aqui no nosso programa, o programa Leda Prado Democracia. E é com muita democracia, com muito orgulho, que eu vou falar agora desse intelectual que teve as suas duas últimas gestões. Ele já é pela terceira vez presidente da Academia Brasileira de Letras. E nas suas duas últimas gestões, Marcos Vinícius de Lá foi brilhante. E nunca a Academia brilhou tanto como brilhou a nível de cultura, a nível de projetos. E isso é maravilhoso. Então, eu estou fazendo hoje esse programa em sua homenagem, acadêmico Marcos Vinícius de Lá, o atual presidente pela terceira vez da Academia Brasileira de Letras, da Casa de Machado de Assis. Agora, eu gostaria de pedir uma coisa para o senhor. O senhor é extremamente competente, extremamente sério. E eu quero dizer que eu tenho uma imensa admiração pela sua intelectualidade, pela sua obra. Eu li todo o seu livro, conheci a sua história, tive esse prazer de conhecer toda a sua história. E isso é fantástico. Eu conheço o seu passado, o seu presente e o seu atual futuro. Que hoje o senhor é presidente novamente da Academia Brasileira de Letras. E é de homens assim, sérios, homens com responsabilidade, homens de caráter, homens com boa vontade em trabalhar pela cultura do nosso país. E merecidamente, o senhor merece ser presidente da Academia Brasileira de Letras pela terceira vez. E isso me deixa muito orgulhosa. E isso me deixa muito satisfeita como brasileira e como conhecedora que sou da cultura da Casa de Machado de Assis. Eu gostaria de lhe pedir, de lhe fazer um pedido, acadêmico Marcos Vinícius de Lá, presidente da Academia Brasileira de Letras. Eu gostaria de pedir, se fosse possível, o senhor criar algo junto, reunir todos os queridos confrades, queridos acadêmicos, e criar um grande projeto de relevância cultural para o nosso país. Porque as pessoas, o povo aí na rua, a sociedade reclama, sabe, presidente, que a Academia Brasileira de Letras precisa fazer algo de mais relevância para a cultura do país. E o senhor, como intelectual, como escritor, e o senhor é um homem inteligentíssimo, então, presidente, o senhor pode reunir os seus confrades, os outros acadêmicos, os outros intelectuais, e fazer um projeto levando mais cultura para o povo. E a Academia Brasileira de Letras tem condições e tem capacidade para isso, porque tem pessoas geniais. Agora vai entrar uma outra acadêmica genial, que é a professora Cleonice Berardinelli, professora da PUC e uma das maiores especialistas da língua portuguesa no Brasil. E isso é fantástico, isso é maravilhoso. Eu me animo muito com essa possibilidade da Academia Brasileira de Letras vir a desenvolver um projeto de extrema relevância cultural para o povo,
o Brasil precisa disso. E os sábios acadêmicos saberão fazer algo extraordinário. Por isso, eu tomei a liberdade de fazer esse programa e pedi. Eu estou fazendo a minha parte como jornalista, como comunicadora, como intelectual. Todos vocês aí desejam ver o país com ordem e progresso. Eu também desejo. E é por isso que eu estou fazendo a minha parte, dando essa sugestão. Já que nós temos um presidente tão brilhante, tão atuante, o senhor sempre fez coisas maravilhosas na academia. E o senhor vai fazer muito mais. Então, fica aqui o meu singelo pedido, se for possível, o senhor desenvolver junto com os queridos acadêmicos um projeto contundente de fundo cultural bastante abrangente para o povo, já que a Casa de Machado de Assis está aberta para o povo, está aberta para todas as expressões artísticas e para todas as formas de arte. E com muita arte, e é claro, né, com notícias boas sobre a cultura do Brasil e da Academia Brasileira de Letras, eu volto no próximo programa. Se Deus quiser, livre, adquirir. Beijos para o meu querido público e eu volto no próximo programa. Até lá!